Atenção, próxima equipe, por favor. A gente perdeu, depressiva. Pra eu saber como é. Vai. Embora. Triste. Bobona. Brega. Coisa feia. Puritana. A vida dos trabalhadores. É mesmo. Obrigado. Com licença. Tem a puridão? Não, não. A força? Chato. Gente, vocês... Ai, meu Deus. Vocês estão numa escola que tem muita fé. E vocês têm que respeitar as coisas. Eu vou ler aqui uma parábola da Bíblia, no Eclesiástico. Posso falar? No Eclesiástico 28, o perdão. Ficar irado e guardar raiva são coisas horríveis, mas o pecador não as larga. Se você se vingar dos outros, Deus vai se vingar de você, pois ele pede contas completas de todos os seus pecados. Perdoe a injustiça que o seu amigo fez contra você. E assim, quando você orar, Deus perdoará os seus pecados. Se você guardar a mágoa de alguém, como é que você vai pedir a Deus que ele perdoe você? Se alguém não tem pena dos outros, como é que vai orar pedindo o perdão dos seus próprios pecados? Se você, uma criatura mortal, guardar ódio de alguém, como é que os pecados que você cometeu poderão ser perdoados? Lembre que um dia você vai morrer e seu corpo vai apodrecer. Portanto, pare de odiar e obedeça aos mandamentos de Deus. Lembre dos mandamentos e não guarde ódio do seu amigo. Lembre-se da aliança de Deus Altíssimo e perdoe os erros dos outros. Micael, você não pode ser assim. Assim como? Um dia eu já fui desse jeito. De que forma? Eu falei com outras palavras para ela, eu machuquei ela, mas hoje eu mudei porque nós somos iguais e você tem que ser igual, você nem melhor nem pior que ninguém, e você tem que mudar, mude não por ela, mas por você mesmo. Por causa dela? Jamais. Ela é como você. Daquela forma? Ela precisa da tua amizade, Micael. Vamos na casa dela. Não mesmo. Vamos, por favor, Micael. Mude esse seu pensamento. Esse seu pensamento que não vai levar você a nada. A nada mesmo. Tá bom. Mas só dessa vez. Aê, a balada hoje. Ai, vai demais. Vai todo mundo. Não é esse segundo ano. Eu preciso ir. Será que aquele boy vai, amiga? Vai todos. Eu vou convidar um amigo meu pra vocês, pra apresentar vocês lá. Bate, é bonito. Olha. Vocês vão convidar aquelas meninas pra balada? Que menina? Ah, que meninas. Meu filho vai todos no segundo ano, já todos convidados. Aquelas duas meninas que estavam com você, ano. Vocês duas. É vocês duas. Fala aquela diferentona? Meu Sim. amor, esse tipo de pessoas não frequenta a minha casa. Por que não, Larissa? Você é uma do jeito daquela menina, ela não cabe entre a gente. Mas ela é igual ela a você, mas ela entenda. É social, não, igual não a ela, gente, não consegue gente. Ficar junto da gente. Ela não consegue, ela é diferente. Gente, qual é o problema de convidar ela? Ela não vai se sentir bem. Tu vai pensar como ela deve ser minha mulher. Tu jura? Bora pedir desculpa a ela. Talvez ela possa até se sentir desculpa, bem. Por quê? Será? Não. Cara, a gente tava falando um monte de coisa pra ela da sala de aula. A gente tava falando a verdade, ela é estranha. Eu tô com o Samuel. É, eu acho que não precisava disso, não. Será, Ana? Vai, amiga. Acho melhor não. A gente já disse mesmo.
com ela. Vamos lá, vamos. Será que ela seja uma boa pessoa? Vamos lá, vamos. Ei, você sabe onde é que tava aquela menina? A puritana. A rebelde. Não, gente, a novata. A novata foi pra casa se recuperar devido aos problemas da sala. Então, vamos que até pena. Lá. Temos que atar. Vocês vão na casa dela, então eu acompanho vocês. Seus colegas vieram falar com você, Safira. Pode. Nós viemos aqui te pedir desculpa pelo que nós fizemos na sala. É, a gente sabe que a gente errou, então a gente vai pedir desculpa pra você. Desculpa, Safira. Safira, desculpa. E a gente gostaria que você começasse a socializar com a gente. Eu desculpo vocês, mas vocês vão jurar nunca mais fazer isso com ninguém. Porque isso não se faz. O que vocês fizeram comigo, eu senti na alma. Me machucou muito.